Pessoal, pessoal, eu quero agradecer, pessoal, todas as turmas de balões do Rio de Janeiro, São Paulo e Curitiba, que estão presentes aqui no Arraial da Saudade. Esta festa é em homenagem a vocês, baloeiros do Brasil, abençoada por Deus, Santo Antônio, São Manuel, São João, São Pedro e Santana. E para animar esta festa, pessoal, eu vou chamar o maior sanfoneiro do Brasil, é o Tim da Sanfona, puxa o fole, maestro! É 25/17. Vamos com fé, é hora de votar. No Alberto da 17, nós podemos confiar. 25/17, vamos nessa, pessoal. Eleger Alberto da 17 pra deputado federal. Digite! 25/17, vamos nessa, pessoal. Eleger Alberto da 17 pra deputado federal. O Alberto da 17 merece se eleger. Ele vai trabalhar pela saúde, educação, esporte, lazer. 25/17, você só precisa digitar. Ao ver na tela Alberto da 17, aperta o verde pra confirmar. Vamos nós, 25/17, meu povo! Você só precisa digitar. Ao ver na tela Alberto da 17, aperta o verde pra confirmar. Vamos juntos! Vamos com fé, é hora de votar. No Alberto da 17, nós podemos confiar. Ele merece! 25/17, vamos nessa, pessoal. Eleger Alberto da 17 pra deputar.
Estado federal. Ele faz por merecer. Vamos nessa pessoal. Baloeiro lindo, é baloeiro rico. É deputado federal. Em 5 de outubro, vamos geral. Eleger Alberto da 17 para deputado federal. Digite 25, 17. Você só precisa digitar ao ver na tela, ao pelo Partido Democrata, ao peso da 17 para deputado federal. 25-17. Quanto mais político lá dentro, meu amigo, para defender a nossa categoria, melhor para a nossa comunidade. Vamos juntos apoiar ao peso da 17 para deputado federal. Digitando 25-17 em 5 de outubro. Isso é verdade, meu povo. Alô, meu povo de São Gonçalo!